Projeto Cultural Abrame. É realmente uma maravilha cantar assim com uma sala cheia de gente. Eu, para mim, até dispensava o micro. Vocês estão tão em silêncio, que o micro era perfeitamente dispensável. E era muito fixe. Acha assim? Quer cantar? Quer cantar? Eu, para mim, estou à vontade. Se quiserem experimentar, experimentem. Vamos experimentar e depois, se não resultar, voltamos ao micro. O que é que vocês acham? Está com o micro. Olha, já estou. Eu também dispensava exatamente assim aqui é no micro qualquer coisa. Cantei um tema escrito por Amália Rodrigues, composto por Carlos Gonçalves, ao qual a Amália deu o título de Amor de Mel, Amor de Céu. Este vou cantar a seguir, música de Pedro Rodrigues, com um poema de Gonçalo Sena, escrito para mim, é o Fado de Lisboa. E é o último dia do mês de junho, mês dedicado por excelência a Lisboa, né, aos Santos Populares. No bulício da Ribeira, em dia de mar sombrio, do Tejo é companheira. No bulício da Ribeira, em dia de mar sombrio, do Tejo é companheira. Fado a canção da cidade e as gaivotas do mar. Lisboa não tem idade que leva a vida a cantar para esquecer a saudade. Lisboa não tem idade que leva a vida a cantar para esquecer a saudade. Lisboa, velhas colinas que tem nas pedras a memória. E os pregões das varinas são setas suas meninas. O castelo a sua história e os pregões das varinas. No seu amor sempre puro, Lisboa já é mulher. Rainha em Porto Seguro, o coração a bater com saudades do futuro.